Audiência pública discute na Assembleia a coleta e o transporte de resíduos sólidos. Termo de ajustamento de conduta para a taxa de disponibilidade médica movimenta o debate no Legislativo. Projeto do governo do Estado isenta do ICMS produtores que implementam técnicas de reuso da água. E a Câmara dos Deputados aprova medida provisória que garante o financiamento do programa Minha Casa Minha Vida. O primeiro expediente desta quarta-feira, 23 de março de 2016, já está no ar. Bom dia. A audiência pública aqui na Assembleia colocou em pauta a coleta e o transporte de resíduos sólidos em Fortaleza e na região metropolitana. Entre os assuntos debatidos, a extinção dos lixões e a formação de consórcios intermunicipais para o gerenciamento dos processos. A extinção dos lixões ainda é só um sonho no país. A Política Nacional de Resíduos Sólidos, aprovada em 2010, determinou que esses locais fossem fechados até 2014. Mas em 2016, a medida ainda não foi efetivada no território nacional. Dois projetos que tramitam no Congresso prorrogam o prazo para que municípios passem a dar o destino adequado aos resíduos sólidos, fechem os lixões e se ajustem à Política Nacional de Resíduos Sólidos. As cidades teriam até 2021, prazo criticado pelo deputado Heitor Ferrer, propositor da audiência pública que discutiu o assunto na Assembleia Legislativa. A lei é de 2010, nós estamos em 2016, portanto é uma área que há por parte dos governantes, municípios, estados e União, por parte de todos eles, uma falta de respeito com a cidadania e com o cidadão. Na semana passada, o governador do Ceará, Camilo Santana, apresentou aqui na Assembleia a lei e o Plano Estadual de Resíduos Sólidos. O Executivo propõe um modelo de gestão integrada, contemplando a regionalização e o consorciamento entre os municípios. A ideia é desativar e recuperar áreas degradadas pelos lixões, implantar a coleta seletiva, implantar a logística reversa e capacitar catadores. O governador Camilo Santana trouxe à Assembleia Legislativa uma mensagem que trata-se de um projeto de lei que estabelece a política estadual de resíduos sólidos. Ao mesmo tempo, o governo apresentou o plano estadual de resíduos sólidos com diretrizes, com um diagnóstico sobre a situação que é muito difícil, preocupante, da gestão de resíduos sólidos no estado do Ceará e com metas para os próximos 20 anos. Nós queremos que nos próximos 20 anos nós tenhamos condição de extinguir e acabar com os lixões que envergonham o estado do Ceará. O presidente da Associação das Empresas de Coleta e Transporte de Resíduos Sólidos do Ceará, que participou da audiência pública, falou que apenas 3 empresas fazem o serviço no estado. Ele disse que há uma busca constante para otimizar o trabalho, atendendo aos critérios de preservação ao meio ambiente. A preocupação maior da Centran é em defesa do meio ambiente, certo? Então nós lutamos para levar avante um trabalho digno, né, em defesa, como eu falei, do meio ambiente. Então como é que a gente faz? Orienta nossos associados, todos eles são orientados a respeitar a lei, tanto civil como criminal, tá? Para que nós possamos desenvolver um trabalho a contento, sem reclamação da população. A Comissão de Defesa do Consumidor da Assembleia realizou uma audiência pública para discutir sobre a taxa de disponibilidade médica. Desta vez, o debate contou com a participação da OAB, do DECOM e das operadoras de saúde para discutir o termo de ajustamento de conduta que proíbe a cobrança. Entre as propostas contidas no termo de ajustamento de conduta estão a melhoria dos serviços prestados pelos planos, descredenciamento no prazo máximo de 5 dias para médicos que cobrarem a taxa de disponibilidade e revisão dos valores pagos para obstetras. Esse que detectado através das operadoras, ela possa puni-los, esses profissionais, retirarem dos seus quadros ou de associados ou filiados. E, consequentemente, perdurando essa prática, nós vamos ter o poder de penalizar, de aplicar uma multa a essas empresas. A taxa de disponibilidade é uma cobrança considerada ilegal pela Agência Nacional de Saúde, feita por médicos, para ficar à disposição da gestante à medida que o período do parto se aproxima.
De acordo com a apuração realizada pela Comissão de Direito do Consumidor da Assembleia, os valores cobrados variam entre R$ 2 a R$ 5 mil. A diretora de assistência à saúde da CAMED informa que repudia a prática de cobrança ilegal. Não aceitar o pagamento dessa taxa cobrada pelos médicos, considerando que ela não é prevista em contrato e considerando que a CAMED já paga todos os honorários e taxas previstas na tabela de honorário dos médicos. Já a Unimed afirma que apura uma denúncia de cobrança da taxa de disponibilidade e, além de ter instaurado um processo administrativo contra o médico, ressarciu todos os valores pagos à cliente. Mas o assessor jurídico informa que é necessário mais tempo para analisar a viabilidade jurídica do TAC. Há alguns pontos que podem ser aceitos, outros que são impossíveis de nós assumirmos, como, por exemplo, descredenciar o médico no prazo de 5 dias. Conforme eu disse, pelas peculiaridades da cooperativa, o médico não é um simples credenciado da cooperativa, ele é dono da cooperativa, ele tem cota parte, ele tem uma relação contratual societária. Então, ele não pode simplesmente ser descredenciado no prazo de 5 dias. A Comissão de Defesa do Consumidor deverá realizar uma nova reunião com o DECOM e as operadoras de saúde para firmar o TAC. O programa Cidadania em Rede da Prefeitura de Fortaleza tem o objetivo de informar sobre oportunidades de negócios, benefícios, comunicação interpessoal, motivação, entre outros temas ligados ao empreendedorismo. Em março, serão beneficiados os moradores dos bairros Bela Vista e Pici, na Regional 3. Vamos saber mais informações com a repórter Camila Carvalho. Camila, bom dia. Quem pode participar desse programa? Bom dia, Tiago. Qualquer pessoa pode participar da programação que acontece hoje e na próxima terça-feira. Vale lembrar que as inscrições são gratuitas. Nós vamos conversar agora com a coordenadora do programa Cidadania em Rede, Lúcia Oliveira. E por que a Prefeitura está tendo essa preocupação em realizar esse tipo de palestra? Bom dia. Bom dia. Bem, um dos objetivos da Prefeitura e da Secretaria de Cidadania e Direitos Humanos é promover a cidadania, né? E para isso a gente compreende que a inclusão social é importante. Então, por isso que a gente resolveu fazer uma parceria com a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, no intuito da gente poder também potencializar os moradores que trabalham na área, que são vendedores autônomos, empregadas domésticas, né? Microempreendedores. Onde vão acontecer essas palestras? Bem, acontecerão duas palestras, né? Hoje vem sendo o Centro de Cidadania e Direitos Humanos da Bela Vista, que fica na rua Viriato Ribeiro, sem número. E na terça-feira, dia 29, nós iremos estar no Centro de Cidadania do PICI, que fica na Avenida Matos Dourado, sem número também. Essa programação, né, essas duas palestras, fazem parte de uma programação maior que normalmente é ofertada todo mês. Isso. O programa Cidadania em Rede, ele trabalha com arte, esporte e educação em direitos humanos, né, em 8 territórios de Fortaleza. E dentro dessa perspectiva, para a gente é muito importante fortalecer as redes comunitárias e também poder potencializar atividades, né, extras com parceria com outras secretarias. O foco, o público-alvo, são justamente os moradores, mas qualquer pessoa pode participar, os moradores da área que eu digo, mas qualquer pessoa pode participar. Isso, qualquer pessoa pode participar, tanto do entorno, do raio, né, que está inserido os centros de cidadanias, como também outras pessoas que são do município de Fortaleza. Obrigada pelas informações e se você quiser saber mais sobre a programação e também confirmar a inscrição, você pode ligar para o número 3452-2364. Com você, Tiago. Obrigado, Camila. Em instantes, no Dia Mundial da Água, parlamentares destacam a importância do consumo consciente. E um projeto de lei do Executivo isenta do ICMS produtores que trabalham com o reuso da água. Nós voltamos já. No Brasil, milhões de crianças abandonam as escolas para trabalhar nas ruas. Muitas vezes, obrigadas pela própria família ou por exploradores. Algumas adoecem e até morrem. Trabalho infantil não é legal. Uma campanha do Ministério Público do Trabalho. A TV
Assembleia é um canal de diálogo entre o Poder Legislativo e a sociedade. A emissora oferece ao povo cearense um instrumento de acompanhamento do trabalho dos parlamentares. A transmissão diária e em tempo real da sessão plenária garante transparência na atuação de seus representantes. Os debates entre os deputados, as deliberações da mesa diretora, os pronunciamentos na tribuna, a análise e a aprovação de projetos que dão origem às leis. Sessão plenária, todos os dias, a partir das 9 da manhã, ao vivo, direto do plenário, 13 de maio, na Assembleia Legislativa. Na TV Assembleia, canal 30, TV do Nosso Povo. Ontem, 22 de março, foi o Dia Mundial da Água. Os deputados cearenses fizeram uma reflexão sobre o consumo consciente em um ciclo prolongado de seca que atinge o estado. No Dia Mundial da Água, parlamentares aproveitaram a data para defender o consumo consciente. O deputado Moisés Braz, do PT, alertou que o açude Castanhão, responsável pelo abastecimento de água da capital, está com nível baixo. Toda a água que abastece aqui a região metropolitana e a grande Fortaleza, ela vem do açude do Castanhão. O Castanhão está apenas com 9% da sua capacidade. Se a população tivesse consciência do que isso representa, é um risco aqui para nós da capital e da região metropolitana, todo mundo ia de fato fazer um trabalho muito mais de conscientização do seu vizinho, do seu parceiro, porque a gente pode com certeza ter colapso d'água muito próximo aqui em Fortaleza. De acordo com a FUNSEMI, o Ceará deve registrar em 2016 o maior ciclo de seca desde 1910. Dos 153 açudes monitorados pela Companhia de Gestão dos Recursos Hídricos, COGER, 124 estão com volume inferior a 30% da capacidade. Desses, 36 estão abaixo de 1% e 12 com a capacidade zerada. Para o deputado Heitor Ferri, do PSB, assim como a população, precisa economizar, o poder público também precisa fazer a parte dele, com o fortalecimento da política de saneamento básico. O que tem que ser feito é o governo se preocupar em dar às cidades o devido saneamento básico com o devido destino do resíduo sólido. Isso é função do poder público. E nós, sociedade civil, estabelecemos um controle pessoal para proteger e guardar essas águas limpas. O governo faz a parte dele e nós fazemos a nossa. Na sessão desta terça-feira, um projeto de lei que isenta do ICMS os produtores que trabalham com técnicas de reuso da água. Os parlamentares apoiam a iniciativa. A mensagem que trata da isenção do ICMS para os produtores que trabalham com o reuso da água, no que se refere à aquisição de máquinas e equipamentos destinados à construção, instalação, manutenção e modernização de sistemas de tratamento, foi lida no plenário desta terça-feira. O governo destacou que o projeto é necessário diante da dificuldade hídrica que o estado enfrenta. Para muitos parlamentares, a matéria chega em boa hora e é um incentivo para que haja um aproveitamento melhor da água. A gente tem que saber reaproveitar. Existem águas que com um pequeno tratamento elas podem ser reutilizadas, não para o consumo, não para a sedentação humana, mas para o consumo industrial, para a geração de produtos que sejam eles utilizados, a água como uma das suas matérias-primas, e sem dúvida nenhuma isso fortalece a economia do nosso estado do Ceará. De acordo com a COGE, até o fim de janeiro deste ano, 130 reservatórios do Ceará estavam com volume abaixo de 30% da capacidade. Outros já estão praticamente secos, como Castanhão, que hoje tem menos de 10%. O deputado Roberto Mesquita também elogiou a iniciativa do governo. O parlamentar afirmou que o Ceará se iguala a países do primeiro mundo ao incentivar o reuso da água. Fazer com que a água seja reusada tem custo. E esse custo o estado do Ceará quer dividir com os produtores de água de reuso. Portanto, está de parabéns o governo do estado, que vai se adequar a boas práticas mundiais. No mundo todo, nos países civilizados, já se reutiliza boa parte da água. Na contagem regressiva para a Semana Santa, o EMOSS convoca a população para fazer a doação de sangue. O órgão lançou uma campanha de doação para mobilizar os voluntários e reforçar o estoque para a Semana da Páscoa. Camila Carvalho tem os detalhes.
Tiago, o feriado da Semana Santa já é historicamente marcado pelo aumento do número de acidentes, o que, por sua vez, aumenta também o uso do estoque de sangue do Hemosse. Nós vamos conversar agora com a coordenadora de captação de doadores do Hemosse, Nájila Lima. Então, é preciso sim doar antes de viajar ou quem não for viajar, né, Nájila? Bom dia. Bom dia, Camila. Bom dia a todos de casa. É isso mesmo. Feriado da Semana Santa requer um olhar todo especial da população. Então, nós estamos convocando a você que não vai viajar. A nossa sede vai funcionar nesta quinta-feira santa, das 7h30 às 18h30. Fecha na sexta-feira santa, reabre no sábado de 8 às 16 e a gente fecha no domingo de Páscoa. Mas o posto de coleta do JF vai funcionar todos os dias do feriado, das 13 às 17h30. É uma oportunidade para quem não vai viajar, não está com tanto tempo de realizar essa doação, vai poder realizar a doação no feriado. Quinta-feira santa, a nossa unidade móvel vai estar na Praça do Ferreira de 8 às 16. Então, se você estiver passando pelo centro de Fortaleza, ainda dá tempo de fazer a sua doação. Certo. Tem alguma outra unidade móvel além dessa que você falou da Praça do Ferreira ou só ela? Na quinta-feira, só na Praça do Ferreira. Hoje, quarta-feira, a nossa unidade móvel está na Unifor, das 9 às 20 horas. O posto de coleta do VaptVupt hoje funciona também de 8 às 17. Estamos no interior, em Chorozinho, gente. Para quem mora em Chorozinho, nós estamos hoje aí realizando coleta de sangue. Quem pode doar? Qualquer pessoa que esteja saudável, alimentada, portando um documento oficial com foto, que pese mais de 50 quilos e tenha entre 16 e 69 anos. Então, Hemosse, mais uma vez, conta com a solidariedade do povo, né? Feriado de Semana Santa, realmente, ele tem um registro maior de acidentes e nós precisamos estar com o estoque adequado para toda e qualquer eventualidade. E há um cuidado maior também, porque quem doou no carnaval não pode doar agora, né? Bom, 40 dias após o carnaval vem o feriado da Semana Santa. Quem doou no carnaval não vai poder doar agora. Tem um intervalo de 2 meses para os homens, 3 meses para as mulheres. E esse é um período em que a população, é um período sazonal, período de chuva. Normalmente a população encontra-se gripada ou com alguma virose. Então, para doar é preciso estar saudável. A sede do Hemosse ali na Avenida José Bastos, né? Hoje, até às 18h30, ainda dá tempo. E amanhã, quinta-feira santa, gente, nós estaremos funcionando normal das 7h30 às 18h30. Obrigada pelas informações. E é com você, Tiago. Daqui a pouco, Câmara dos Deputados aprova medida provisória para o financiamento do programa Minha Casa Minha Vida. E um projeto de renegociação de dívidas dos estados será discutida no Congresso Nacional. É daqui a pouco. Veja agora a nossa agenda legislativa. Camila Carvalho traz a programação da Assembleia para esta quarta-feira. Tiago, na sessão plenária de hoje está prevista a leitura de um projeto de lei de autoria do deputado Leonardo Araújo, do PMDB, e 41 requerimentos. Vamos saber agora como é que vai ser a movimentação aqui no plenário 13 de maio. Para o primeiro expediente estão inscritos os deputados. A deputada Raquel Marques, do PT, o deputado Jorge Valentim, do PCdoB, Leonardo Pinheiro, do PP, Moisés Braz, do PT, Agenor Neto, do PMDB, e o deputado Elmano Freitas, do PT. Para o segundo expediente, estão inscritos, até este momento, os deputados Sérgio Aguiar, do PDT, e Leonardo Araújo, do PMDB. Com você, Tiago. Obrigado, Camila, pelas suas informações. O projeto de renegociação das dívidas dos estados deve chegar esta semana ao Congresso. As dívidas serão prolongadas por até 20 anos. Aqui na Assembleia, os parlamentares avaliaram a proposta. Os deputados estaduais na Assembleia estão acompanhando com atenção a renegociação da dívida de estados e municípios. O acordo foi fechado em Brasília na semana passada, numa reunião que teve participação dos governadores de todo o país, entre eles Camilo Santana, do Ceará. Um projeto de lei será enviado pelo governo federal ao Congresso. Segundo o Ministério da Fazenda, as dívidas de estados e de municípios com a União Federal, que venciam em 2017, ficam agora para 2047. O deputado Fernando Hugo, aqui na Assembleia, acha a proposta importante, mas o parlamentar desconfia das reais intenções do governo federal. A medida de renegociação das dívidas representa, segundo o Ministério da Fazenda, um alívio para estados que hoje estão com problemas até mesmo para pagar os servidores. É interessante saber-se que os municípios não têm sequer recursos para cumprir aquilo que constitucionalmente lhes é imposto.
Os estados, alguns grandes estados da federação, estão sem recursos para pagar a folha de pagamento. O deputado Agenor Neto quer também atenção para os municípios, que, segundo ele, também estão em situação de falência. A mesma sensibilidade esse governo federal não usa com os municípios, que não aumentaram os seus impostos no ano passado, nem muito menos esse ano, diferentemente do governo federal e do governo do estado, que houve por parte dos dois governos um aumento exorbitante de impostos. Então, quem está na situação muito mais difícil são os municípios. O deputado Evandro Leitão, líder do governo, lembra que o governador Camilo Santana teve destacado papel na negociação com o Ministério da Fazenda e até com a presidente Dilma. O líder do governo na Assembleia observa que o estado do Ceará, diferentemente de outras unidades da federação, sempre pagou suas obrigações rigorosamente em dia com o Tesouro Federal e também mantém os pagamentos em dia com os servidores do estado. Respaldado nisso é que o estado do Ceará irá estar negociando condições melhores do que outros que estão inadimplentes. Então, o estado ele está negociando essas cláusulas para que possa fazer com que essa sua dívida ela possa ser, o tempo ela possa ser aumentado e, consequentemente, o valor a ser pago mensalmente possa ser reduzido. A medida provisória 698 de 2015, aprovada pelo plenário da Câmara dos Deputados, viabiliza a concessão de garantia em operações de financiamento do programa Minha Casa Minha Vida, em que as prestações são parcialmente custeadas pelo FGTS. A matéria precisa ser aprovada também pelo Senado até o dia 31 de março, data em que perde a vigência. A deputada Raquel Marques, do PT, destacou a necessidade de garantia desses recursos, principalmente no momento de turbulências econômicas. É fundamental, inclusive, para a gente enfrentar a crise econômica internacional, porque você estimula a economia, tanto com a geração de empregos, como também com a compra de material de construção, com o comércio, né, com a indústria nacional. De acordo com o projeto de lei de conversão aprovado, 10% dos recursos destinados pela União para a construção de imóveis para pessoas de baixa renda terão de ser aplicados em projetos nos municípios com até 50 mil habitantes. O deputado George Valentim ressaltou que o programa, além de garantir moradia digna para os mais necessitados, gera emprego e renda, o que é, no momento, essencial para os pequenos municípios. Quando se destina recursos específicos para cidades com mais de 50 mil habitantes, além do alcance social que tem essa moradia, tem a questão da geração de emprego e renda nessas cidades menores do estado do Ceará, que são a sua grande maioria, estão na faixa de até 50 mil habitantes.